Olá, aqui é o Paulo Silva de novo. E conforme eu prometi hoje, eu quero falar um pouquinho nesse vídeo aqui para você sobre o relacionamento do cãozinho com as crianças, principalmente os primeiros contatos que o seu filho, de repente, ou a criança que tiver aí na casa, na residência, onde o cachorro estiver morando e tal, como essa criança se relaciona com o cãozinho. Porque você há de convir que, mesmo assim como na vida da gente, do ser humano, sempre há de ter algumas regras, com o cãozinho também não deixa de ser diferente. Por isso eu vejo aqui na prática, no meu canil, de muitas pessoas que adquirem o cãozinho e depois acabam tendo certos problemas de relacionamento com o cachorrinho, mas muito pela liberdade excessiva que se dá das brincadeiras com o cãozinho, com a criança principalmente. Porque a criança também, como está em formação, ela também não sabe o certo, exatamente tudo. Então, ela vai brincar da maneira que ela acha mais conveniente e vai ser uma coisa de liberdade total entre os dois, o cãozinho e a criança. Assim, com o tempo vai ficar muito, muito difícil mesmo você impor certas regras ao seu cãozinho, ao seu animal, e então ele vai criar hábitos que vão ser muito difíceis de depois serem modificados. Então o legal é você ter aquele, não que a criança não possa brincar, sim, claro, a criança gosta de correr muito, e o cãozinho também, quando novinho, gosta de fazer essas coisas, e eles vão, tipo, brincar um com o outro, de puxar daqui, pegar dali. Isso é legal também, tem o seu momento, mas se você deixar isso acontecer sempre de forma descontrolada, com certeza vai criar um temperamento até por vezes agressivo do cãozinho, porque para ele isso vai ser natural. Ele já vai estar esperando a hora de brincar dessa maneira, assim, sempre com muita agitação. Você tem que ter momentos que você tem que definir e ter um lugar dele próprio para ele ficar calmo, para ele acalmar. E você agir com calma com ele também, longe da presença da criança, e se possível, ir ensinando o seu filho, a criança que tiver o contato com o cãozinho, também a ensinar, e ensinando aos poucos a ele que não é só agitação. Às vezes você tem que falar com moderação, tem que falar com calma, fazer movimentos calmos, para transmitir isso pro cãozinho, porque assim que ele vai se educando e vai vendo que é aquilo ali que tem que ser. Você tem que definir como é que é a convivência e não deixar o cãozinho definir como é que vai ser a convivência, porque em muitos casos é isso mesmo. O cachorrinho acaba aqui sendo o chefe e ele vai ficando adulto e vai vendo que quem manda é ele. No momento que o cachorro mandar em você, dificilmente você vai tirar esses hábitos dele. Então, essa pequena dica que eu queria passar hoje sobre o contato, principalmente das crianças diretamente com os cachorrinhos. Aí os adultos também, existem adultos que eu já vi casos que o próprio adulto, o homem, a pessoa adulta, acaba influenciando totalmente o temperamento do cachorrinho, porque existem pessoas adultas que também gostam de ser agressivas e muito agitadas, e transmite exatamente isso para o cão. O cão, como se diz, o cão fica a cara do dono. Muitas vezes o cão é isso e é aquilo, as pessoas falam mal do cão, mas ele nem é culpado, não. Ele é a cara do dono, simples assim. Por isso que às vezes, se você vê um dono com um temperamento muito, assim, muito explosivo, muito radical, você já pode olhar para o cão dele e perceber exatamente como é que é o cão. Então era isso que eu queria falar hoje, é uma dica simples, curta, que às vezes as pessoas sabem, mas elas não levam muito em conta. E depois tem dificuldades no relacionamento com o cão, onde que poderia estar aproveitando, curtindo toda a transformação, todo esse sentimento de amor que tem entre o cão e um homem, acaba virando um estresse. E isso que é o que eu não gosto e não queria que acontecesse com você. Então fica essa dica aí. E fique de olho agora aí no e-mail aí, porque amanhã eu vou estar postando outro vídeo aí com mais uma dica aí que eu quero ajudar você. E também aos poucos eu quero ir falando para você que tem outras soluções para isso aí, que são muito boas e que, se você aplicar, você consegue deixar o seu cão do jeito que você quer. É isso que importa, tá? Então por hoje era isso. Muito obrigado. Fique de olho aí e até a próxima.